Cama, sofá, na rua, é zap zap na Bora. Rua. Bora! Cheguei! Ei, chegou! Gata, gente, estou Eita. De volta. Andréia Verão Eita. Está viva. Ai, que louca! Eita, danado! Vamos ver o sofá. Zap, sofá zap, tá na rua. Zap, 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 zap. Ô, Tatola, se liga no movimento. Talatola, se liga no movimento. Não é Talatola. Eita, lasqueira. Que babado, ele tá rolando a cabeça tudo no chão, é impressão minha? Não é impressão, não. Ai, que babado é esse? Que luxo! É, vai ficar com o pescoço torto, menino. Lá vai, lá vai, lá vai. Queixo? Lá vai, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Será? Não deu merda? Nada, velho. Moleque bom, cara. Filha da mãe, velho. Sem usar a mão, cara, viu? Pisa, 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 pisa. Ó, Bolsonaro, pra você. Hasta la vista, baby. Que babado é esse que ele tá falando? Eita, prela! Ah, no espatifou, velho. Ai. Você viu? Eita! Quer rir? É que me escapuliu. Ah, meu Deus do céu. É isso aí, vai chegando, avisa pisa, todo mundo. Pisa, o Encrenca tá no ar. Olha o gato, olha o gato. O gato derrubou. Minha salma, o que, que é isso? Mataram mais um bofe? Oh, ai, o que, que o gato fez, mona? Ai, que olho gordo que esse gato tem, né, minha? Olha, olha. Nossa, revoltado ele. É isso aí. Foi o gato que derrubou ele. Ai, que gato safado, eu não quero não. Mona do céu, que babadíssimo. Ó o cara, ó o gato, dá uma lambida aí. Não, meus amores. Ai, meu Deus. Ave Maria. Ai, o gato. Que foi, tia? Tá rindo ainda? E o cachorro? Que isso? A galinha. Cococó. E o pintinho? Piu, piu, piu. Muito boa, tia. Muito boa. Tá até tossindo. Encrenca. Ai, está lomba-lomba. Tá louco. Está lomba-lomba. É muito bom isso, cara. E aí, meu povo? Gostou do vídeo? Então vai lá, se inscreva no nosso canal na Rede TV aí no YouTube e dá aquele like pra fortalecer a gente aí, fechou? Aquele abraço. Beijo.